tudo parece estranho ao redor. Buscar tua face é preciso. Deus, quando a gente não sabe o que está ocorrendo, buscar tua face é preciso. Deus, quando a fúria dos ventos vem contra nós, a vontade é sumir e calar a voz. É nessa hora que a gente precisa lutar e jamais desistir. Justamente agora é momento de se humilhar e buscar a face de Deus. Nesta hora a gente precisa lutar e jamais desistir. Justamente agora é momento de se humilhar e buscar a face de Deus. Quando tudo parece estranho ao redor, buscar tua face é preciso. Deus, quando a gente não sabe o que está ocorrendo, buscar tua face é preciso. Deus, quando a fúria dos ventos vem contra nós, a vontade é sumir e calar a voz. É nessa hora que a gente precisa lutar e jamais desistir. Justamente agora é momento de se humilhar e buscar a face de Deus. Nesta hora que a gente precisa lutar e jamais desistir. Justamente agora é momento de se humilhar e buscar a face de Deus. No alvo das portas do inferno e arremeter com fúria e pé contra elas, completamente ungido e revestido de poder, equipado com as armas de guerra. De adorar, não parar, de profetizar, não parar, de interceder, não parar, de vigiar, não parar, de lutar, não parar, de sonhar, não parar. Não desistir do chamado, não parar de orar, não parar de adorar, não parar de profetizar, não parar.